Se você sempre tem interesse de procurar jogos, consoles ou até os próprios consoles da nova geração por um ótimo preço, você precisa conhecer a Promobit, uma comunidade onde compartilha as melhores promoções da internet. E você ainda pode colocar para ele te avisar quando um item específico que você quer entra em promoção. Para acessar a Promobit, basta você ir no link aí na descrição e conferir. Pois é, mano, esse final de fevereiro tá bem conturbado, né? A gente tá tendo várias bombas, seja bombas interessantes e talvez boas, seja bombas ruins, cara. A gente tá tendo aí vários problemas com jogos que estão pra ser lançado, em compensação outras notícias boas que eu acho, como por exemplo o caso aí do Days Gone vindo pro PC, mais pessoas podendo jogar o jogo. São notícias bombásticas e notícias meio tristes, e hoje nós vamos falar de três jogos que estão com sérios problemas, que podem até falir, parar de lançar antes mesmo, né, do desenvolvimento deles estarem completos, cara. E um já foi pro ralo já, meu amigo. Pois é, vamos falar desses três jogos aqui, que tá difícil, mano. Tá difícil a indústria. Não sei se isso é tudo por conta do caso do destino, né, acabou combando esses jogos aí, tudo se cancelar e dando problema, ou se simplesmente será que a indústria, né, tá dando muito problema depois do lançamento de Cyberpunk, né? Tanta pedrada que a CD levou, as empresas estão com medo, estão aí tomando mais conta com seus projetos? Não sei, mas vamos comentar desses casos aqui. Bem, primeiro vamos falar do Anthem, né? Teve muito tempo atrás que eu trouxe aqui no canal uma notícia de que eles iam continuar o desenvolvimento de Anthem, né? Ia ter o tal do Anthem Next, que ficou meio na dúvida na época se ia ser um jogo novo, uma expansão grande do Anthem, mas ele estava desenvolvendo ali pro Anthem, né? O Anthem, ele é um dos jogos que mais me decepcionou de todos, cara. É um joguinho bom ali de questão de gameplay, ali na mecânica de voo, é um joguinho que tinha muito pra oferecer, e chegou lá e pecou tanto nos conteúdos que me deixou triste. Eu queria jogar mais Anthem, mas era tão problemático os servidores, era tão problemático a questão de conteúdo, que eu me vi forçado a parar de jogar o jogo, bem triste, sabe? É uma sensação muito ruim. Como diz aí, parafraseando meu amigo, é uma Ferrari que ficava dentro de casa ali porque não tinha gasolina, nunca colocava gasolina na Ferrari, sabe? Não tinha conteúdo, mas tinha uma gameplay ótima. E o Anthem, ele passou essa sensação, né? E como muitos jogos aí, tipo o No Man's Sky, o próprio Cyberpunk, a esperança é que lançou cagado, não era pra lançar cagado, mas pelo menos arrumem o jogo depois com o tempo. A empresa aí de No Man's Sky, por exemplo, a Hello Games, ela meio que se deu uma redimida e melhorou o jogo. Óbvio que eu sempre falo, nunca esqueça do passado, porque lançar jogo com preço cheio em uma forma de beta, né, que você vai ficar jogando por 3 anos, como foi o caso do No Man's Sky, pra aí você ver o resultado final do jogo, não é uma prática legal. Claro, tem que elogiar porque a empresa sim, deu a volta por cima e melhorou, mas tem sempre que lembrar o passado pra nunca acontecer esse tipo de coisa. Próprio Cyberpunk, se o Cyberpunk um dia ficar muito bom, temos que lembrar sempre do fiasco que foi seu lançamento, que é pra CD nunca tentar fazer isso de novo, e as outras empresas também, né? E o Anthem foi a mesma coisa, só que o Anthem, ele é pior porque o Anthem, ele não se redimiu. O jogo é a mesma porcaria quase do lançamento. Eles tentaram correr um pouquinho atrás ali, eles chegaram a lançar um update ou outro, prometeram updates grandes, mas, cara, não dava, sabe? O Anthem, ele foi um jogo até meio milagroso, porque ele é um jogo que tem um gráfico bonito, a mecânica de voo funciona muito bem, o combate ali dos personagens, esqueci o nome daqueles mechas, já faz tanto tempo que eu joguei, eles têm habilidades diferentes, formas diferentes de se jogar, e o jogo, de acordo com a história do desenvolvimento dele, foi tão conturbada, que só o tempo que eles tiveram pra conseguir fazer isso, né, na questão de gameplay, é quase um milagre. Só que não sobrou tempo pra fazer conteúdo, né? E aí eles tentaram correr atrás e eles não conseguiram realmente lançar conteúdo que preste pro jogo pra manter a galera jogando. Foi acabando os players e o jogo não conseguiu aí segurar a galera. E esse update, esse Anthem Next, é o que era, o que ia garantir mais ou menos que o jogo ainda tivesse uma vida, ia ser um update grande, ia ser algo que ia tentar revitalizar o jogo, talvez. Só que a EA decidiu cancelar o projeto, né? A BioWare já está focada em outras coisas, como eles disseram, tivemos os acontecimentos aí do ano passado, o que atrapalhou, então eles decidiram abandonar o Anthem Next, vão continuar com os servidores online, mas não vão lançar mais atualizações. E eu não arrisco a dizer que daqui a um ano eles vão estar fechando os servidores de Anthem, porque não tem quem fique jogando aquilo, sabe? A não ser que eles deem promoções muito boas, mas aí a galera vai entrar, jogar e terminar e já não vai ter mais nada pra fazer, como o jogo é. Ele não tem conteúdo pra te manter jogando, esses tipos de jogos tem que ter isso. E a galera vai abandonar, então aquele jogo que por mais que ele lance promoção,
vai dar uma bombadinha e vai morrer rápido, sabe? E infelizmente, né, a EA lançou um jogo cagado e não tentou se redimir. Não tentou melhorar o jogo, não tentou trazer os fãs antigos de volta que compraram, que confiaram no jogo, né? Eu fui um desses e ficou lá. Fica lá pegando poeira e você nunca mais vai entrar, porque não tem praticamente nada pra fazer no jogo. O jogo ficou muito falecido, cara. É triste, né? E a BioWare tá focada em Dragon Age, que é um projeto muito bom, né? Então também espero que saia muito bom esse Dragon Age, por favor, BioWare. Né? Tudo bem, sacrificar um Enter por um Dragon Age, menos pior. Mas ainda assim, eu acho que a EA devia ter dado uma atenção, colocado uma equipe pra reviver o jogo. E o que é uma sacanagem com os fãs, como a EA vem sempre fazendo, né? Tá no top aí, piores empresas aí pra mim, junto com a Nintendo. E infelizmente é isso, Enter provavelmente nunca mais veremos aí. É, tinha potencial, tinha combustível pra poder colocar. Dando sequência aqui, nós temos o Dying Light 2, que está com seríssimos problemas de desenvolvimento, né? Vazou aí uma entrevista com mais de 10 pessoas, ex-funcionários e funcionários que trabalharam lá dentro na sequência direta do Dying Light, que é um jogo ali de zumbi de mundo aberto, né, de Survivor Horror, e esses funcionários falaram muito que tá tendo muitos problemas de desenvolvimento pela própria equipe em si, né? Tá tendo um gerenciamento de projeto, quem tá na frente ali do projeto tá gerenciando mal, de forma autoritária, tá tendo mau planejamento, o trabalho ali dentro parece que estão falando que tá com muito tóxico, tá com muito problema, e isso tá atrapalhando totalmente o desenvolvimento do Dying Light 2, cara. O que é mais um jogo que a gente vai ver aí, talvez na frigideira. Frigideira não. Na geladeira por muito tempo, cara. Infelizmente, eu acho que isso vai acontecer. Ou ele vai ser extremamente cagado. Você sabe, né? Problemas de desenvolvimento é quase sinônimo pro jogo sair com problemas. Pro jogo sair ruim. E tão falando que tá tipo assim, tá um negócio bem triste mesmo. Se, por exemplo, o cara que trabalha lá dentro, ele não tá muito alinhado com a agenda do projeto e tal. Ele às vezes tem coisas que ele discorda e tal, que dá opinião. E a empresa vai aos poucos isolando o funcionário do projeto, das responsabilidades, pra aí fazer ou o cara querer sair mesmo, tá isolado, ou ser demitido diretamente pela empresa. E falaram que também nos últimos 2 meses, pelo menos 20 funcionários já saíram da Techland, que é a empresa que tá desenvolvendo o jogo, o que é uma rotação bem alta, que não é uma empresa muito gigante, né? Então é uma rotação muito alta por um pequeno período de tempo. E ainda eles falaram, cara, que a narrativa do Dying Light 2, presta atenção, a história do Dying Light 2 já foi reescrita 6 vezes ou até mais. Cara, olha, isso é absurdo. Esse jogo provavelmente nunca vai sair, cara. Ele vai virar um development hell pra sempre. Você imagina um jogo ser reiniciado, a história 6 vezes ou mais, cara. É muito problemático. E até um dos caras ali, né, que foram entrevistados anonimamente, falaram que eles não têm ideia de como vai ser o produto final, porque o projeto continua sendo reiniciado toda hora. E é óbvio que eventualmente, cara, é quase certo esse jogo aqui não sair nunca. Sinceramente, e se ele sair, provavelmente ele vai sair muito problemático. Sempre que acontece isso, ainda mais com o que eles estão falando. Se realmente tivesse toda esta estrutura da empresa desta forma aqui, que é muito pior, né? Imagina como vai ser o produto final disso aqui. Nunca compra esse jogo na pré-venda. Tá aí um jogo fadado a dar bem ruim. E por último nós temos o Vampire The Masquerade Bloodlines 2. Um jogo que eu acho que todos ficaram impressionados quando ele foi anunciado. Isso porque o Bloodlines 1, ele é um jogo bom. Ele saiu bem problemático, né? Vale avisar. Ele era bem bugado. A comunidade arrumou bastante. Mas em geral, ele era um jogo baseado no RPG de mesa, com clãs de vampiros e uma história muito boa. Era um jogo bem completo. Só que ele foi lançado junto com Half-Life 2, junto com Halo. Ele foi lançado junto com basicamente jogaços do seu ano, né? Que foi lá em 2004. E esse jogo, ele vendeu nem 100 mil unidades no lançamento. Foi um número muito baixo. Então, isso daí foi um dos motivos que colocou ali, né, o túmulo na Troika Games, que desenvolveu ele. Tanto que ele saiu em 2004, e em 2005 a Troika fechou. Então ela meio que foi um dos motivos, né, o fracasso do jogo, da empresa que desenvolveu ter fechado. E aí foi uma surpresa uma outra empresa pegar o Bloodlines 2 pra desenvolver. Algo que eu fiquei meio com o pé atrás, porque eu falei, cara, é um jogo que vendeu mal, é um jogo de nicho, é um jogo que tem o número 2 ali, que ninguém quase conheceu o número 1. E eu achava já, era um jogo que eu queria muito ver dar frutos, mas é um jogo que eu já tava imaginando que
ele vai vender mal, talvez. Mas a empresa agora tinha adiado ano passado e agora adiou indefinitivamente o jogo. Que a empresa que agora estava desenvolvendo, né, estava uma subsidiária que estava por trás desse projeto novo, eles não estão mais desenvolvendo. Agora saiu, eles vão colocar outra empresa para começar a desenvolver ou continuar de onde parou, o que vai dar mais problemas. É um jogo que vai, cara, troca de equipe gigante é algo que dá muita dor de cabeça, já vi muito isso no passado, e é um jogo que, cara, pra eu que tava muito querendo ver como é que seria, infelizmente eu acho que se sair, vai demorar e muito, cara, já está com problemaço. É uma empresa já muito pequena por trás, não é uma empresa grande, né, então soma isso, eu não sei se esse jogo um dia vai ver a luz do sol depois dessa notícia. Vamos torcer que sim, é um dos jogos que eu realmente queria ver. E, meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa semi... Foi mais notícia do que uma lista, uma notícia lista aí. É nóis, grande beijo, grande abraço, beijo no popô, fico por aqui. Abraços e fui!